Since I could remember, that told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, lindezas? Espero muito que sim. Como vocês viram aí, já comecei, né, meu dia, meu vídeo. Ignore o pano de chão ali atrás, ó, que tá chovendo, como vocês viram. Tem que pôr pra dentro pra não molhar. Mas enfim, gente, ainda estou ruim, né, como vocês podem perceber aí. O nariz ainda tá bem fanho, tô bem gripada. Garganta, dor de cabeça, ainda tô um pouquinho mal. Aí vocês viram, né? Acabei de mostrar pra vocês, o tempo virou de novo. Gente, ontem tava um calor que, tipo, até pra dormir, tava até sufocando de tão abafado que tava. Tava muito ruim. Mas enfim, amores, vou gravar um vlog pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Também chegou, gente, um recebido aqui pra mim, de uma inscrita maravilhosa, né? Aqui do canal. E eu tô doida pra abrir, né? Porque, como vocês sabem, eu nunca abro sem antes mostrar pra vocês. Eu gosto muito de abrir, né, junto com vocês, pra gente ver junto e tal. E aí, essa maravilhosa mandou um presente pra mim. E meu esposo acabou de trazer, né? Que cheguei lá no serviço dele, como eu falei pra vocês. Se alguém quiser mandar mimo, alguma coisa, gente, só me procurar lá no Instagram, que aí eu passo o endereço direitinho. Porque chega tudo lá no serviço do meu esposo. Porque, como eu moro em condomínio, às vezes eu não ouço chamar, aí outra pessoa pode receber no meu lugar. Então, eu dou o endereço do serviço do meu esposo, porque lá é mais fácil. E aí chegou um recebido aqui pra mim, chegou uma caixa grande. E eu quero mostrar pra vocês, né? Claro, óbvio. Mas enfim, se você não for aqui, caiu aqui de paraquedas, aproveita, se inscreve no canal, vem fazer parte da família, deixa o seu like, seu comentário aqui embaixo, que ajuda muito. E é isso. E também me segue no Instagram, tá passando aqui na telinha, vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom, amor? E é isso, chega de enrolação e bora pro vídeo. Gente, tô aqui na sacada. Vou abrir a caixa já com vocês, tá? Mas eu vim aqui tomar um ar. Tava muito abafado, como eu falei pra vocês, gente, muito. Hoje o dia, como vocês viram, tá um dia nublado. Mas não tá um dia, tipo, frio. Só tá um dia fresco, não tá um dia frio. E nem com muito vento, porque aqui, como eu moro no terceiro andar, costuma ventar muito, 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 muito mesmo. Aí, como tá um dia bem bom,
e não tá ventando, eu resolvi sentar aqui um pouco, ó. Sentado no chão mesmo. Aí tem esse travesseirinho que eu deixo aqui pra mim poder ficar sentada, que às vezes eu gosto de ficar aqui observando. E é isso, gente. Aí eu vou abrir a caixa agora, tá? Quem me mandou esse presente foi a Ana Cláudia, tá bom? É uma inscrita linda aqui do canal. Ela é lá do Belém do Pará, gente. Nem sabia que ela era do Belém do Pará, na verdade. Eu fui ver agora na caixa e tava escrito que ela é do Belém do Pará, né? Que veio do Belém do Pará. E aí ela me chamou lá no Instagram pedindo meu endereço, né? É, querendo mandar um mimo. É, ela ainda falou, quero mandar um mimo pra sua cozinha. Então eu já sei que é pra minha cozinha, mas eu não sei o que é, né? Porque eu não abri a caixa ainda, tô muito ansiosa. Mas eu quero abrir com vocês. Então eu queria mandar um beijo pra Ana, tá bom? Um beijão, Ana. Muito obrigada pelo presente. Não sei o que é ainda, mas eu tenho certeza que eu vou amar muito, né? Porque você foi super carinhosa. Fico muito feliz, gente, quando vocês me mandam, sabe, mimos, qualquer coisa, até cartinha, né? Nunca recebi cartinha. Lógico que eu gostaria de receber cartinhas, né? Se vocês quiserem me mandar, corre lá no meu Instagram, me manda mensagem no direct que eu passo o endereço pra vocês. Vocês me mandam cartinha também. Vocês não precisam ter nada, sabe, de valor assim pra poder me mandar, sabe? Pra mostrar o carinho de vocês. Até uma balinha, gente, dentro de um pacotinho com a cartinha, sério. É, qualquer forma de carinho é maravilhoso, então eu amo. Estou muito feliz também, né, pelo carinho da Ana e pelo carinho de cada um de vocês, né, que estão sempre aqui comigo, cada pessoa também que entra em contato comigo, né, pessoas que me mandam mimos, muito obrigada pelo carinho de vocês, gente, né, é surreal isso, eu sempre, sério, sempre quis isso, sabe, eu sempre sonhei com isso, de ter pessoas que me acompanham, que sentem carinho por mim, que gostam de mim, mesmo sem me conhecer pessoalmente, que gostam dos meus filhos, da minha família, sabe? Então, isso é maravilhoso pra mim. E eu me sinto uma blogueira, né? Muitas das vezes me sinto uma blogueira de verdade por receber todo esse carinho de vocês, que é maravilhoso. Vocês não sabem o quanto que o youtuber começa, o quanto que ele quer receber esse carinho. Mas enfim, gente, vou lá mostrar pra vocês. Nasceu uma espinha enorme no meu rosto tá todo manchado. Não sei se é por causa da injeção, não sei por que é. Mas meu rosto tá todo manchado, ó. Tá, e é isso. Como vocês viram, as crianças estão dormindo. É cedo ainda, gente, é 9 e pouco. E as crianças estão dormindo. E vou gravar pra vocês um pouco do meu dia. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Porque vocês pedem sempre vlog aqui. E eu tô amando voltar a gravar vlog pra vocês, né? Porque eu tinha parado um pouco de gravar a minha rotina e tal. Mas agora eu tô amando gravar pra vocês a minha rotina, sério. Mas enfim, vou continuar aqui vendo minha vista, né? Vendo os passarinhos cantar. Os galos ainda, porque é de manhã. E já já vou mostrar pra vocês, tá bom? O que tem na caixa. E acompanhem aí o meu dia, gente, tá bom? Assistam o vídeo inteiro se puderem, por favor. Se não puderem, deixem rolando aí, que já me ajuda, tá? Gente, ó, tá aqui a caixa. Vou falar um pouco baixo, né? Não vou ficar gritando tanto, porque ainda é cedo, tá, gente? As crianças estão dormindo, como eu mostrei pra vocês. E aí meu esposo chegou agora com a caixa, né? Quase agora. E trouxe pra mim, ó. Tá fechado ainda. Eu só tirei a fita de um lado. Mas tá cheio de fita. Tem a fita do outro lado pra tirar. Na verdade tem que tirar aqui embaixo, né? Que é aqui que abre a caixa, ó. Tá vendo? Aí chegou tudo certinho. Mandou lá no endereço do meu esposo, ó. E aí veio lá do Belém do Pará. Mas enfim, gente, eu vou abrir aqui. Como eu falei, né, pra vocês, eu sei o que é, assim, porque ela falou que era utensílio de cozinha, mas eu não sei o que é o item, né? Ela só deu a dica só. E eu vou abrir agora, junto com vocês, pra gente ver o que é essa belezura. Tá meio contra a luz, né? Cada porta. Pra gente ver o que é, porque eu também tô bem curiosa pra saber o que é, tá bom? E é isso, bora abrir.
again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. Gente, abri aqui, ó. E eu já vi meio por cima já do que veio. E eu tô bem feliz, né? É sinal que a Ana assiste muito bem o canal. E ela mandou algumas coisas pra cozinha mesmo, utensílio de cozinha, tá bom, gente? E vou estar mostrando pra vocês tudo que ela mandou, ó. De cara, você já pode ver que ela mandou algumas coisas verde, né? Porque eu falei sinal que ela me assiste, né? Que me conhece, porque... Antes eu queria fazer o meu jogo de cozinha verde. Não sei se vocês lembram da cor das panelas eu ia fazer. Então ela mandou algumas coisas na cor verde. Vou mostrar pra vocês, tá? Tudo certinho que ela mandou. E... sério. Muito obrigado, Ana. Tô muito feliz por cada... coisinha que você mandou aqui por cada mimo, tá? E que Deus possa te dar em dobro. Fiquei muito feliz, né? Pelo carinho que você tem aqui comigo, com a minha família. Obrigado mesmo. E agora você vai estar fazendo parte, né, da minha cozinha. E enfim, ai, gente, nem abri direito e já vi aqui que veio uma cartinha. Ai, que fofo! Olha só, depois eu vou abrir pra vocês. Pra ler pra vocês. Olha só, vem uma cartinha. Que maravilha. E é isso, gente. Eu vou mostrar depois. Bora ver o que vem aqui, né, gente. Tô doida pra ver. E é isso, bora ver. Eu não sei se eu vou pegando e mostrando pra vocês ou se eu coloco vocês em algum lugar e vou pegando. Ai, não sei, gente, vou ver aqui, peraí. Bom, gente, bora lá. Se tiver um pouco contra a luz aí, meu rosto, diminui um pouco. É porque eu tô perto da porta, tá? Tô aqui na cozinha. Mas então é isso, bora ver, né? Esses mimos que chegaram aqui pra minha cozinha. E é isso, tô muito feliz, gente, como eu falei pra vocês, né? Como eu já falei no vídeo anterior, cada coisinha que eu recebo, sabe? Cada mimo, cada presentinho... não importa o valor, não importa nada. Se for de coração pra mim, eu já ganhei, sabe? É o presente mais valioso que eu ganho. Se é de coração, gente, é o presente mais valioso que eu ganho. Porque, né? O que importa é o carinho que as pessoas sentem por você. Igual eu falei pra vocês. Até uma cartinha deixa a gente feliz, né? E veio uma cartinha. Tinha falado pra vocês naquela hora, não tinha nem abrido a caixa ainda. E veio uma cartinha pra mim, depois eu vou ler junto com vocês. Mas enfim, vamos pro que interessa, né? Já pegando aqui, a Ana mandou essa jarrinha aqui, ó. Ela é bem bonitinha, gente, ela é um verde. Tem umas florzinhas aqui, umas pintinhas. Eu achei ela bem bonitinha porque... às vezes a gente gosta de fazer limonada, não faz uma quantidade tão... grande, né? Não faz em tanta quantidade, a gente faz em pouca, então é legal essas jarrinhas assim, né? Achei bem legal. Aí ela mandou também esse negocinho de pia aqui, ó, na cor verde. E é assim por dentro, tem essas três partes. É verde também, ó, e tem umas florzinhas, tá vendo? Antigamente, gente, eu ia fazer a... antigamente eu decidi de mudar pra cor preta, eu ia fazer cor verde, tá? A decoração da minha cozinha. Então, provavelmente ela me acompanha bastante tempo e sabe disso. Aí ela mandou esse daqui também na cor verde. E acredita que eu tava precisando desses negocinhos aqui, gente? Ela mandou também uma lixeirinha na cor verde. Não sei nem se é.
Parece que é conjunto, gente. Parece que é conjunto. A lixeirinha e isso daqui, ó. Quando é uma lixeirinha, vem alguma coisa dentro. Eu vou abrir pra ver. A jarrinha. Ai, que fofa! Ó, gente. Ai, veio também negócio aqui, ó. Esse daqui é o kit, né, gente? Pra pôr em cima da pia, né? Aqui põe o sabão, acha, esponja. Aqui é tipo detergente. E aqui é a lixeirinha, né? Tipo a sacolinha. Achei bem bonitinho, gente. É muito fofo também. Aí eu posso escolher, né? Se eu coloco esse ou aquele ali. Porque esse daqui já vem tudo, lixeira, tudo, tudo, tudo. Deixar aqui dentro. Deixa aqui. Colocando um pouco de lado as coisas. Pegar aqui. Nem tô vendo, gente, que eu tô pegando. Só tô pegando aqui. Veio outra jarra, gente. Essa daqui é verde também. Ó, ela é um verde limão. Sei lá, parece um verde limão, né? Verde fluorescente. Ela é uma jarra de limão. É um limão, gente, o formato da jarra. Ó. Jarra de suco. E veio... Deixa eu abrir aqui também, peraí. Duas jarras de suco. Uma mini e outra que é de limão. Aí veio a jarra, ó, tirei do plástico aqui pra vocês verem. E aqui dentro eu acho que veio o copo. Deixa eu ver. É, ó. Aqui dentro veio o copo. São quatro copos. Copo verde. Tá vendo? É bom, né? Já veio a jarra com os copos. Ótimo. Aí veio essa jarra aqui. Verdinha, pelo limão. Veio também, vamos ver. Um jogo de pote, gente, olha só. Se eu ficar meio que fungando, gente, ignorem, tá? Porque eu tô bem enfriada mesmo, é sério. Não é brincadeira não, mas enfim. Vou abrir aqui também pra gente ver. Legal que esses potes aqui é super útil, né, gente? Toda hora a gente precisa de um pote pra estar colocando alguma coisa. E veio bastante, me parece que veio bastante aqui. É muito feio. Tem um pote que é grande e um pote. Esse potinho. Olha, gente, veio muito potinho aqui. Olha isso. Peraí, deixa eu tirar tudo daqui e eu mostro pra vocês. Nossa! Olha, gente. Começa pra ir, filha. Olha, veio esse pote aqui. A tampa é preta. Ele tem umas galinhas aqui na frente, ó. E também é um pote com medida, gente, ó. Vocês estão conseguindo ver? É um pote com medida. Aí veio esse, desse tamanho aqui. Gente, veio muitos potes, sério. Veio esse aqui, ó. Todos têm a medida, o medidor aqui, ó. Todos. Marcação. Aí veio vários desses aqui também, deixa eu ver. Gente, aí veio três desse tamanho aqui, ó. Tem três. Olha, veio um desse. Outro desse aqui. Três desse daqui. Veio mais três desse tamanhozinho aqui, ó. Um pouquinho menor, tá vendo? E veio mais cinco desse pequenininho aqui, ó.
também, ó. Nossa, gente, esse spot aqui é muito útil. Então, meu, eu vou usar bastante, muito, vou usar muito esse spot. Porque eles têm bastante utilidade, né? Guardar tempero, guardar alguma coisinha. Amei, gente. Algumas legumes já pronto. Até coisa pra confeitaria mesmo. Nossa, eu amei, veio bastante. Olha o tanto de pote que veio. E um negocinho só. Todos com as tampinhas bonitinhas. Deixa eu colocar aqui pro lado, né? Vamos ver o que veio mais aqui, né, gente? Tem mais algumas coisas aqui ainda. Veio essas colheres aqui, olha que legal. Veio uma branca e uma preta. Ó. Eu acho que não pode mexer nas panelas, né, gente? Tem que mexer pra fazer alguma coisa, mas nas panelas não pode não, porque acho que é muito... Senão acho que derrete. Mas veio uma branca e uma preta, ó. Colheres assim. Gostei também, achei bem legal. Vamos ver o que veio mais. Veio esse prendedor. Veio isso daqui também, gente, ó. Tá dizendo que é prendedores. É, prendedores decorados de morango. Aí aqui é pra prender pacote, essas coisas, sabe? Pacote aberto. Aí veio, ó. Veio quatro moranguinhos pra prender pacote. Tá vendo? Gostei também. É muito útil também, né, gente? Que sempre a gente abre uma rosa, alguma coisa, deixa meio que aberta e nem fica ficando prendedor. Então é muito útil. Vamos ver o que tem mais aqui, gente. Calmou. Peraí. Vê isso daqui também, ó. Vocês lembram, gente, que eu comprei um desse? Só que era um solto só, eu acho. Ela mandou uma espátula pra mim, ó. De passar margarina, queijão, essas coisinhas, sabe? Patê, olha só que bonitinho. E vem três aqui. Então agora eu tenho quatro, porque eu já tenho uma aqui em casa e é parecido com essa daqui. Ó. Tá vendo? Ganhei também. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Tem. Ganhei uma espátula de silicone também, ó. Na cor preta e branca. Bem necessário, né? Bem útil, ó. Cor preta, tá vendo? Preta e branca. Vamos ver. Aqui na sacola já não tem mais nada, gente. Bora ver. Ah, tem mais essa aqui, gente. Olha só. Olha só o que ela mandou também. Esse daqui é o último item, tá? Olha só, ela mandou esse jogo de pote. Que legal, vem quatro potes. Vem um rosa, um amarelo, um verde. Ou é azul tipo, sei lá. E vem um azul, ó. Tá vendo? E vem as tampas, né, gente? Aí tá dizendo aqui que ele é pote hermético. Aí é 1 litro cada pote. E pode levar no micro-ondas, lava-louças, freezer, refrigerador. Conserva o alimento por muito mais tempo. E comprei quatro potes. Deixa eu abrir aqui, né, gente? Olha só, gente, as tampas, que maravilha. Só que tem que tomar cuidado, né? Vocês podem, não pode colocar molho de tomate, não, né? Porque senão manche. Mas é lógico que molho de tomate sai com água sanitária, mas mesmo assim, gente. Se eu conseguir tirar aqui, deixa eu. Ó, gente, depois de muita luta pra poder tirar os potes, né? Consegui. E olha só que coisa mais linda. Olha a tampa, gente. Lacra muito bem. Essa tampa aqui. É difícil pra pôr, é difícil pra tirar.
a vedação muito boa, esses potes. E eu amei, gente. Amei. Olha só, pra quem tá precisando de pote, né? Agora tô com um monte. Amei de verdade, né? Queria mandar um beijo pra Ana. Queria agradecer pelo carinho mais uma vez, né, gente? Por ter tirado um tempinho pra me mandar essas coisas. Tenho certeza que foi com muito carinho, né, gente? Porque é um tanto de coisa bonita. Que, por sinal, parece que você é uma pessoa que me assiste. Porque sabe, né? Sabe o que eu falo nos vídeos. E eu fiquei muito feliz. Muito obrigada, Ana, pelo carinho, pelos mimos, tá? Que, como eu falei, que Deus pode te dar tudo em dobro, minha linda. Agora eu vou pegar aqui o celular pra mostrar tudo pra vocês. Aí, gente, olha. O boné do meu esposo ali. Olha só. Todas essas belezuras foi tudo os mimos que a Ana mandou, tá? E eu amei tudo. Olha só o tanto de pote que eu falei pra vocês. Olha o tanto. Os mimos verdes, sinal que ela me assistia muito bem, sabia, né? A cor que eu queria decorar. Só que como agora eu mudei pro preto, mas mesmo assim eu vou utilizar, gente. Não tem essa aqui comigo, não. Olha só também, essa daqui é uma belezura, né, gente? E eu acho que esse daqui, ó, como eu falei pra vocês, é conjunto. É conjunto mesmo. Bem legal, né, gente? Vários potes aqui também, de 1 litro cada. E essa jarrinha de limão, gente? É uma gracinha, né? Olha, é um limão mesmo. E os copos que vem aqui dentro. As colheres aqui. Vai ser bem utilizado também. Ainda mais na confeitaria, né? Pra ficar rapando massa do fundo do pote. Vai ser muito bem utilizado, gente. Tá? E foi isso que a Ana mandou. Obrigado, Ana. Fiquei muito feliz. E a caixa aqui vazia, tá, gente? E a cartinha aqui, né? Então bora ler a cartinha. Bora lá, né, gente? Ler essa cartinha aqui que a Ana mandou. Ih, gente, queria pedir desculpa pra vocês. Porque no vídeo anterior, eu esqueci, né, de editar uma parte do vídeo. Que eu tô falando com vocês lá no vídeo e tem uma parte que eu solto um arroto, né, gente? Né, que eu arroto. E aí eu queria pedir desculpa, né, porque eu esqueci de editar essa parte. Na verdade, eu acho que eu tava distraída e não vi que passou essa parte. E aí, por isso que eu não tirei, tá bom? Então, não foi falta de educação, foi porque eu esqueci mesmo de editar essa parte. Então, desculpa pelo meu arroto, gente. Meio que espontâneo, e aí eu nem cheguei a pedir desculpa nem nada. Porque, tipo, foi espontâneo, né? Eu ia tirar da edição depois e acabei esquecendo, tá? Então, me perdoem, gente, tá? Pela falta de educação da minha parte. Mas enfim, ó, a cartinha tá aqui. Aqui na frente, como vocês viram, ela mandou para Aline Style. Aí, ó, aqui dentro veio a cartinha, gente. Tô emocionada, gente. Eu vou guardar com muito carinho, sério. Me mandem cartinhas, por mais que vocês não tenham mimos pra me mandar, gente. O maior mimo, o mimo que eu vou mais amar receber de vocês é a cartinha. Então mandem cartinhas que eu vou guardar com muito carinho. Tá? Essa é a primeira carta que eu recebo, primeira, então eu vou guardar com muito carinho essa carta. E enfim, aqui tem 2 papelzinhos, tá? Deixa eu ver por onde começa, né, gente? Ah, começa aqui, ó. Eu vou ler, tá? Ela mandou lá, Belém do Pará, dia 10 de novembro, que foi o dia que ela mandou, de 2021. Querida Aline, já faz algum tempo que acompanho o seu canal no YouTube e eu fui uma das seguidoras que caí de paraquedas, como você diz. E não me arrependo. Ao contrário, fico sempre ansiosa, principalmente à noite, que é quando tenho tempo para assistir os seus vídeos. No primeiro dia que assisti, gostei tanto que maratonei assistindo vários outros. Comecei a assistir mais por causa das suas vendas de doces na rua. Por sua causa, também consegui entrar nesse meio. Comecei a produzir e vender alguns doces também para ajudar nas minhas despesas.
sou professora, mas durante a pandemia perdi turmas e assim o dinheiro diminuiu bastante. Ano passado foi um ano muito difícil para quase todos e desanimador para pessoas como eu, que muitas vezes luta contra crises de depressão, e também foi aí que encontrei forças quando vi você também passar por momentos difíceis, mas além de não desistir, ainda passava mensagens de força, esperança e fé. Cada vez te admiro mais, você e sua família. Já me sinto até parte da sua vida quando você conta um pouco da sua rotina, suas batalhas e conquistas. Rezo e torço muito por sua felicidade e de sua família. Estou enviando algumas coisinhas para sua cozinha. Desculpe o atraso, um abraço carinhoso da amiga Ana Cláudia. Um beijo e um abraço, Ana. Muito obrigado. Fiquei muito feliz de receber todos os seus mimos, tá bom? Assim como eu falei, que Deus te dê em dobro. Fiquei mais feliz ainda de saber que, né, eu tô fazendo parte, faço parte, né, de algumas mudanças que aconteceram na sua vida. Te desejo muita força, muita saúde, muita paz e muito sucesso sempre, tá bom, minha linda? Obrigado mesmo. E obrigado pela cartinha. Pode ter certeza que vai ficar guardado pra sempre. Tá bom, Ana? Um beijo e obrigado mesmo, minha linda. Então foi isso, gente, né? A cartinha que a Ana mandou, a cartinha fofa. Tô bem incomodada porque eu tô bem gripada. Mas, sério, amei, amei, amei. Vai ser guardado pra sempre aqui no meu coração e também nas minhas coisas, né? E é isso, gente. Esse foi os mimos que a Ana mandou. Fiquei super feliz, fiquei muito contente mesmo, né? Já falei pra vocês milhares de vezes. Amo, amo, amo o carinho de vocês. Amo, gente, cada coisinha que vocês mandam. Por mais simples que seja, igual essa cartinha, né? Que eu amei. E é isso, gente, tá bom? Esse foi os mimos, esse foi os recebidos. Vou lavar tudo, vou guardar tudo com muito amor e carinho. Eu ganhei, eu vou dar muito, muito, muito mesmo, tá? E é isso, eu vou gravando pra vocês, tá bom? Um pouquinho do meu dia. Espero que vocês continuem aí comigo. E é isso, amores. Gente, já guardei todas as coisas. Tô fazendo aqui agora um almocinho. E vocês me falaram bastante no vídeo que eu mostrei as panelas, que é pra mim fazer a cura das panelas. Gente, eu já fiz, tá? É, no manual fala pra fazer, tá bom? Que é você lavar as panelas, né? Com sabão neutro, passar a buchinha, né? A parte amarela. Se você não tiver uma buchinha aqui, não risca, porque tem buchinhas próprias. E aí, depois que você lavar com sabão neutro, né? Você deixa secar. Depois que secar, você passa ou gordura ou óleo na panela. Unta a panela e depois leva ao fogo de 1 a 2 minutos. E depois lava e usa normalmente. Aí eu já fiz isso daí, né? Que é a cura que vocês falam, né? Que é a cura da panela. Nossa, e é. Nossa, essa panela é muito boa, gente. Não gruda nada. Realmente tudo grudava, né, no fundo da panela. Agora tá uma maravilha, ó. Olha o arroz, gente. Olha. E a comida fica muito saborosa. Falei pra vocês, né? A comida fica muito saborosa, ó. Feijãozinho. Nossa, fica muito gostoso a comida, gente. Sério. E aí eu tô... Essa concha aqui, ela é de nylon, tá? Nylon pode usar. Colher de silicone pode usar. E colher de pau também pode usar, tá? Colher de madeira. E é isso, ó. Aí tem linguiça, linguiça com cebola. Arroz. Feijão. E um pouquinho de abóbora que sobrou de ontem. Colocar o almoço pra mim aqui agora. E olha, a gente já troquei já, ó. A lixeirinha, tá vendo? Ficou bonitinho o kit. Bem bonitinho. Aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui põe a buchinha ali, detergente. Ali pode pôr buchinha e sabão. Aí detergente e um lixinho. Ficou bem legal. Gostei. Tava precisando mesmo já trocar aquele lixinho que tava aqui. Quê? Não, ser mãe. Você quer abrir pra você fazer? Sim. Não. Dá oi.
Dá oi. Não. João aqui, gente, almoçamos. Ufa, tchê. Vou fazer, põe aqui. Tá bom. Tem uma loucinha aqui pra me lavar, pouca loucinha. Tem essa loucinha pra me guardar também. Tá vendo? Tá muito sujo não, só organizar aqui as coisas. João tá aqui. Esther tá aqui. Ela tá ruim também, gente. Tá gripada. Tá todo mundo gripado. Acredita? Tá eu, João, Esther. Fecha. Tá eu, João, Esther, todo mundo gripado. Vou dar uma ajeitadinha aqui. Vou gravar um vídeo com vocês, porque eu também já tô com dor de cabeça. E esse vídeo também já tá num tamanho bom. Então eu vou ajeitar as coisas por aqui e volto pra encerrar o vídeo com vocês, tá bom? Gente, ó, já organizei minha cozinha. Tudo limpo, até o chão já limpei também, ó. Guardei as louças aqui, coloquei mais louça ali, pia tá limpa. Achei que ficou bem bonitinho, né? O meu novo joguinho de pia. Fogão também deu uma limpada. Mesa também. E o chão, ó. Tudo organizado. E é isso, amores. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Agora eu vou tomar um banho. Vou tomar o remédio também, porque eu tô bem. Vou tomar banho no Ginhão também. Tomar banho? Tá. Vou dar banho no Ginhão, como vocês viram aí. Gente, eu falo Ginhão porque é a forma que ele aprendeu a falar o nome dele. Ele se chama de Ginhão. Então aí eu fico chamando ele de Ginhão pra ele saber que é ele mesmo. O carro, gente. Ele tá falando o carro, gente. Aí é isso, eu vou dar um banho no João agora. Vou tomar um banho também. Tá bom, meu amor. E vou tomar um remédio e descansar agora, tá bom, meus amores? E é isso, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, gente, tá? Um vídeo muito especial, né? Com esse recebido maravilhoso dessa maravilhosa. E eu fiquei muito feliz de verdade, gente. E é isso, beijão no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, lindezas. Tchau, tchau, beijo.